Sai daí!
Pessoal,
Junta mais aqui, pra, vamos fazer uma foto legal aqui. Pra... Calma aí, Pedrinho. Deus! Parece o chave. Valeu, Matheus! Ô, secretário! Aí, ó. Secretário, encosta aí, secretário! Matheus! Oxe, Matheus, tá doido? Entrei, olha! Vai ver! Ei, Xalá, dá risada, Xalá! Ei, Xalá, dá risada, Xalá! Solta o bicho, Carlinhos! Ei, Xalá! Essa porra aí, rapaz! Atrapalhando! Solta o bicho, Carlinhos! Por favor! Tá pesado, Carlinhos? Não dá nada, vai lá que eu peguei na minha vida. Carlitão perdeu o cavalo. Barriga, olha aqui. Ô, barriga. É muito flash. Aqui, Carlinhos. Chama o jogador. Chama o jogador. Matheus. É todo mundo pra cá agora. Ô, jogador, jogador lá. Todo mundo aqui. Ô, ô, ô. Certinho aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Ô. Jogador, todo mundo lá. Luizão. Você tá aqui. A Fran foi embora, vem. Ela foi embora.